Fala minha rapaziada, como é que são vocês? São tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Dessa vez vamos voltar a falar sobre o caso Luva de Pedreiro. Ele acabou dando entrevista a Roberto Cabrini, onde revelou diversas coisas, inclusive que caiu em uma armadilha do seu ex-empresário Alain Jesus. Só para lembrar para vocês que mais cedo eu trouxe dois vídeos aqui no canal: um falando sobre Gustavo Lima e DJ Ives, onde ambos acabaram que fecharam a parceria. Caso você não viu esse vídeo, eu vou deixar aqui em cima no card no final deste vídeo depois também eu trouxe um vídeo envolvendo a cantora Mari Fernandes, onde ela se emocionou aí no São João de Campina Grande. Pois é rapaziada, a vida de luva de pedreiro vem mudando nesses últimos dias, como vocês sabem e acompanhar aqui no canal Emerson Isley, eu trouxe diversos vídeos falando sobre esse assunto onde ele meio que foi enganado ali pelo seu ex-empresário Alain Jesus e esse caso tomou grandes repercussões de rede nacional porém, na última terça-feira Irã Ferreira acabou aí anunciando em suas redes sociais, mais precisamente lá no seu Instagram que ele tinha aí fechado uma parceria com Falcão, ex-jogador de futsal, onde Falcão será o seu novo empresário. E essa aí foi uma das melhores notícias para a galera que acompanha a Luva de Pedreiro, até porque as pessoas até esse exato momento aí que ele estava no auge do sucesso, não tinha visto sua vida mudar em absolutamente nada. E logo após ele fechar essa parceria aí com o Falcão, sua vida já começou a mudar aos poucos. E uma das grandes mudanças é que ele mudou para o litoral do Pernambuco, onde e alugou uma casa ali no litoral para morar com sua família. Porque, como vocês sabem, até então o Irã Ferreira fez todo o sucesso aí de nível nacional e internacional e estava morando ali no interior da Bahia. Vale a pena ressaltar que essa informação foi divulgada pelo Fantástico, onde Irã vai gravar ali uma reportagem para o Fantástico, onde vai ser exibida neste domingo aí, no horário nobre da TV brasileira, mais precisamente da Rede Globo. E esse aí é um dos assuntos que está mais repercutido nas redes sociais. Inclusive, Irã Ferreira também gravou a entrevista para a Cabrini, onde vai no ar também. Neste este domingo, onde ele acabou revelando tudo o que aconteceu entre ele e o seu ex-empresário, Alain Jesus. Nas falas de Irã Ferreira, ele fala que foi enganado, onde seu ex-empresário não deixava ele colocar stories, querendo ou não, lhe prendia e tudo mais. Eu vou mostrar um trechinho da reportagem aqui que saiu lá na Record para vocês, para posteriormente nós falarmos mais um pouco sobre esse assunto. Agora sim, o trecho da entrevista do Roberto Cabrini com o Luva de Pedreiro. E o Roberto Cabrini, ele vai a fundo, você sabe, né? Ele investiga essa polêmica envolvendo o mais famoso influenciador do, de futebol do Brasil, Luva de Pedreiro, com o ex-empresário dele. Agora, no balanço irá um trecho da entrevista que o Cabrini fez com o Luva. Ele vai responder se acha mesmo que caiu numa armadilha do ex-empresário. E o Luva de Pedreiro ainda fala da relação com o Falcão, o rei do futsal, que agora vai cuidar da carreira dele. Vamos ver o um trechinho. E você considera que caiu numa armadilha? Caiu na armadilha. Enganado, falar a verdade. Não contava nada, privava eu de tudo, de fazer tudo. O que mais me coisava, sabe por quê? Que eu não podia ser eu, tá entendendo? Eu não podia sair, não podia conversar com ninguém, não podia botar histórico do que eu queria, nas minhas coisas. Aí você percebeu que você tá, tava perdendo a sua essência? Tava. Você sentiu isso? Senti. Você chegou a desabafar isso pra alguém? Você contou pra alguém de confiança, isso? Rapaz, painho assim, e pra Falcão fui. E por que tinha não. que ser o Falcão? Porque, quê, rapaz? Eu gosto dele, né? E ele me salvou de lá, né? Do lugar lá. Eu tava preso. Ele... Você confia totalmente em mim? Confio. Ele tá me deixando livre, ele tá me deixando de ser feliz, tá entendendo? Isso aí é a melhor do mundo, não é? Não? O cara sabe eu ser a pessoa mesmo, tá entendendo? Agora eu tô sendo eu. Na verdade, eu sou ouro agora, graças a Deus, pai. O <laughs> que, que ele já te disse? Ele disse que eu vou ganhar o um mundo mas eles. Graças a Deus, pai. eu? Pra <laughs> não é, pai? É isso. Diferenciar. <laughs> Atenção, a bola viaja, dominou de letra, Luva de Predeiro, bateu três dedos, golaço! Do melhor do mundo, não tem jeito. Receba! Sim! Receba! O cara da Luva de Predeiro é o melhor do mundo. Obrigado, meu Deus! Eu tô aqui na internet para defender os brasileiros todos. Sim! Obrigado, meu Deus, cara da Luva de Predeiro. A queda tá boa. Que Bahia. Brasil! Sim! Receba! Tá aí, narração desse gol de Gustavo Villani, grande Guga. E o Roberto Cabrini é isso, né? Ele é hoje o grande entrevistador da televisão brasileira, vai trazer essa reportagem especial para o Domingo Espetacular, tem câmera Record. A noite de Domingo da Record, ela é totalmente incrível, né? Imperdível para você. Então, mais revelações do Luva de Pedreiro ao Roberto Cabrini e você vai ver tudo isso no Domingo Espetacular e depois tem câmera Record com a entrevista completa domingo passado, nossa, final do do Canta Comigo, depois domingo espetacular, olha, a programação de fim de semana da Record maravilhosa. Pois é, rapaziada, como vocês acompanharam aí, Luva de Pedreiro é, falando tudo que realmente aconteceu, acho que essa entrevista aí vai ser uma das entrevistas mais bombásticas da TV brasileira desses últimos tempos, até porque nós não estamos falando aí de mil, nem dois mil, nem cem mil reais, estamos falando de milhões. O que eu que gostaria muito de saber, e por isso eu vou assistir essa reportagem, é para saber o que é que vai acontecer com o dinheiro de luva de pedreiro? Se o dinheiro que supostamente ele perdeu aí para seu ex-empresário, ele vai é, ter esse retorno? Se não vai, como é que vai ser da agora em diante? Mas uma coisa é fato: ele aí com o Falcão, sua vida já começou a mudar aos poucos. Como vocês é, viram anteriormente, que eu falei que ele já está já morando no, interior, no no litoral do Pernambuco, em uma mansão, digamos de passagem. A casa não é a casa dele, é a casa alugada, mas só aí já damos para nós percebemos aí que sua vida já começou a evoluir poucos. Bom gente, esse foi o vídeo de hoje deixe aqui embaixo os comentários a sua opinião sobre esse caso, pois o seu comentário é super importante um abraço e eu espero vocês a qualquer momento. Tamo junto!